Oi, tudo bem? Ó, estou aqui no sítio, acabei de chegar. Aí hoje é sábado e nós viemos para dormir aqui hoje no sítio, né? Aí eu já tô aqui andando aqui, ó, por dentro da roça, vim olhar aqui a roça aqui de milho, né? Meu pai já quebrou ali umas espigas. Ai, E mãe, mais tarde tá bom, né? nós vamos fazer ali um fogo e assar milho. Mas Aí eu tá mostro para vocês. Ô, mãe, esse daqui tá bom? Aqui é a minha sobrinha, a Laura, Oi, o João ali, ó. Mãe, esse daqui tá bom? Tá, mas não tire não, que o seu avô já tirou ali. Aí deixa eu virar aqui a câmera e mostrar a vocês. Cada espiga de milho bonita, minha gente. Minha mãe também já... como é que diz? Gente, ela vai fazer... Eu também não sei, tia. Ah! O já sabe. Ela já... Como é o nome? Passou milho no liquidificador para fazer canjica. É canjica, né? É. Aí deixa eu virar aqui e mostrar a vocês aqui os pés de milho. Olha aqui, ó. A roça de milho. E, gente... Tá quase... eles já estão ficando quase secos já, gente. E olha que tá chovendo bastante, né? Mas o milho, ele cresce no instante. E quando ele fica maduro, né? Aí para secar é bem rapidinho. Olha. Aqui as espigas de milho. E antes, né, quando eu era pequena, as nossas bonecas, a gente brincava assim, ó, com boneca de milho. Dizia que eram nossas bonecas. Olha aqui, olha as espigas de milho, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Vou mostrar aqui a vocês, ó. Olha. Milhinho quebrado assim na hora, né? Amanhã eu vou tirar para levar também para casa para cozinhar. Mãe, o maracujá é bom aqui, peraí, olha. Ó, isso aí no chão, do seu lado. Olha, ali tem uns maduros pendurados ali, ó. Aqui? É. Olha que é maracujá. Leve lá pra minha mãe. Tia, já tá bom? Eu acho que tá. Ixi, esse daqui não tem nada não, tá seco. Aí aqui, ó, já é uns pés que meu pai já cortou. Desce daí pra não cair, João. Bora. Aí eu vou ali, aí eu volto daqui a pouco de novo com vocês, tá bom? Ah, eu já ia esquecendo. Olha aqui o pé de laranja. Esse aqui é a laranja cravo. A verdadeira, né? Que é a pequenininha. Olha o pé como tá, ó. Virou. Olha o peso dela, ó. Ó, tem bastante. Olha. Eu vou tirar um aqui pra me ver se tá bom. Olha o tamanho dessa espiga de milho, mãe. Aqui. Gigante, né? Ó, tirei um aqui pra me ver se tá bom. Vou descascar. Ó, descasquei aqui, ó. A pessoa descasca com a mão mesmo, que a casca é molinha. Ah, que pequenininha. Deixa eu tirar aqui um baguinho pra me ver se ela tá boa. Se tá docinha, né? Peraí. Azeite. Tá. Tá muito doce, não. Não. Vou ver se a minha tá doce. Tá azeda. Olha esse outro pé de limão aqui, ó. Tá cheio. O outro já acabou a safra, né? Tem mais pouquinho. Agora esse aqui, ó, tá começando a botar. Aqui é o Tahiti, é? O nome desse limão? Acho que é. Amanhã, quando eu for, tirar alguns pra levar, ó. Ô, menino. Minha língua tá machucada. Pronto, depois eu volto com vocês. Ó, gente, a panelada de canjica aqui, ó, que a minha mãe tá fazendo, ó, de milho verde, ó. O fogo digital e a fogo de lenha, as panelas tudo pretas. Ah, porque essas panelas é preta mesmo, né? Cozinhada em fogo de carvão, não, é a cor dela mesmo. Olha. Panelada. É angu que o povo conhece aqui, né? Angu, canjica, minha gente, ó, do milho verde. E o meu pai já tá ali fazendo fogo pra nós assar milho. Olha a fogueirinha aqui, ó. Fazer brasa aqui pra nós assar milho. É, ó, que ele já tirou aqui, ó, tudo quebradinho, ó. Fresquinho, Olha aí, tudo bem docinho, tirado do pé, né, pai?
Na hora. Aí mais tarde, ó, a gente vai assar aqui, ó, pra comer. O angu já ficou pronto. Aí eu vou comer esse aqui, eu mandei botar só um pouquinho, porque eu não gosto muito não. Aí eu deixar esfriar aqui um pouquinho, ó, pra eu comer, mas é bem gostoso. Aí depois eu volto de novo com vocês. Olha aqui o fogo como já tá, olha. Eu ia ligar pra Cida, mandar ela... Os meninos ali já, ó, Yasmin. Eu já tinha mostrado. Daqui a pouquinho nós vamos assar o milho. E agora, minha gente, tá, olha, escuridão, faltou energia. Só tá claro assim, ó, porque eu acendi aqui o flash do telefone. Mas deixa eu apagar aqui, ó, pra vocês verem. Olha pra aí, não vê nada. Nós tá no sítio mesmo, ó, no escuro. Ah, eu já mostrei a mãe fazendo aqui a canjica, nós já comeu. Aí, né, daqui a pouquinho nós vai aqui assar o milho. E se não chegar energia, todo mundo vai dormir no escuro. Olha o tá ali comendo, olha, pratado, olha. É o terceiro, já. Olha aqui, ó, tem essa daqui, ó, esfriando para mais tarde já. Uma canelinha. Olha, tá gostosa, minha irmã?